Fala, amigos passarinheiros, bom dia, boa tarde, boa noite, seja lá a hora que você estiver vendo esse vídeo. Bom, pessoal, se você não é inscrito no canal desde já, se inscreve no canal, curta, compartilha aí, para que a gente possa ajudar essa galera aí que está sofrendo, que eu vejo nos comentários: ah, minha coroa tá não baixa, minha coroa não quer foguear, minha coroa não quer... Desde já, pessoal, se inscreve no canal, galera, e dá uma olhada nos vídeos. A gente tem vários vídeos em quase todas as situações. Fêmea valente que não quer cruzar, no caso que nem essa aqui mesmo, que é complicada. Macho que não quer cruzar. Nessa situação aqui, pessoal, é complicado para quem está começando. Mas essa fêmea aqui, gente, tá no ponto, pessoal. Essa fêmea tá no ponto, pessoal. O macho tá fogoso, porém, como eu já falei para vocês, que essa fêmea aqui é muito valente, e o macho já fica cabreiro só com o top da fêmea, certo? Eu mostro essa fêmea de um jeito aqui para vocês. Se eu trouxer outra fêmea aqui, o macho se esbagaça, se acaba de churrilhagem. Daí você vai dizer: não, os dois não tá no ponto, o macho não tá fogoso. Esse macho tá fogoso, esse curió tá fogoso, tá no ponto, tá no grau, pessoal. Mas a questão aqui disso aqui é uma coisa que eu falo pra vocês. Essa fêmea é muito valente, pessoal. Então a reação da fêmea, o top da fêmea, já intimida o curió, certo? Eu vou mostrar a situação pra vocês, vocês vão ver totalmente diferente. É por isso que às vezes, eu tô falando com um colega ontem, e disse: olha, tenta cruzar seu curió em outro local. Ah, meu curió não tá chegando, meu curió não tá... Tenta em outro local, tenta com outra fêmea, pessoal. Tenta com outra fêmea em um local diferente, uma fêmea nova de outro plantel, de algum amigo, de alguma coisa desse tipo. Que novidade, algo diferente, talvez o curió... Ou ele vai querer meio que enrechar, ou ele vai chegar com força. Certo, pessoal? Ó, esse macho tá pronto. Certo? Todos os dois estão. Essa fêmea está pronta. Tá pronta até demais ela, mas é, porém, muito valente. Vou mostrar para vocês a reação da fêmea, certo? Eu só digo que ela baixa, né? Mas eu acho que não vai baixar, vai querer brigar. Mas se o macho insistir ali, ela chega. É só o macho insistir. Vamos dar uma olhada para ver se ela vai chegar. Ó, pessoal, ela tá no ponto mesmo, no grau, né? No grau mesmo essa fêmea tá. Porém, ela é muito agressiva, muito valente, certo? Vou fazer o mesmo manejo que eu fiz ontem. Vou trazer outro curió aqui para trás de mim. Vou tentar fazer mais rápido para acontecer a cruza mais rápida, para a gente não perder muito tempo. Viu? Mas a gente vai tentar fazer isso aí. Ou vou até dar uma pausa para ficar menor o vídeo, peraí. Bom, pessoal, já trouxe o curió novamente. Coloquei ele aqui perto de mim, próximo. Certo? Ele já tá aqui ameaçando cantar. Certo? É por isso que às vezes eu digo aos colegas: ó, vê se você tem outro curió para você enrechar. Entendeu? Deixar o curió valente, agressivo, para ele criar coragem e partir para a fêmea. Né? Mas eu vou. Vamos ver aqui o que acontece aqui. Vamos ver se ele dá mais uma churrilhadinha aqui. Se ele churrilhar, se ele for para cima dela, ela cede. A questão é que essa fêmea é muito valente, certo? Muito agressiva. Daqui a pouco vou pegar outra fêmea, vou trazer e vou mostrar para vocês, que ela vai dizer: pô, esse macho tá... Você vai dizer: tá no grau. Eu vou terminar, vou pegar outra fêmea ali, na realidade também. Já tentei com o macho aqui, ó, ó. Não deu certo. Eu vou pegar agora, gente. Já que não dá certo com o macho cantando aqui próximo, ó, ó. Eu vou pegar uma fêmea que tem ali, que esse macho até gosta, me mostrar para ele, para ver se ele tem uma reação de churrilhar. E vai lá e cruza. Vou pegar outra fêmea aqui para ver.
Bom, pessoal, agora eu tô com outra fêmea aqui, bem próximo aqui de mim, aqui ao lado. Ele tá vendo, no caso, as duas fêmeas, né? Tá vendo as duas fêmeas aqui. Vou aproximar um pouco aqui ela aqui da gaiola, sem ela ver a outra. Se ele churrilhar, pessoal, eu afasto essa outra de vez para a outra ceder. Vou mostrar essa fêmea a outro curió aqui próximo, a gente vê a reação do outro curió. Nada de reação de curió, pessoal. Ó, nada dele querer nada, acabou de Brasil. Que eu vou fazer? Eu vou trazer outra fêmea. Tá vendo aí, galera? Que show! É disso que eu tô falando. Ninguém diria que eu ia cruzar essa fêmea hoje, tá vendo? Mostrei macho, olha, olha a valentia. Olha a valentia, pessoal. Quem diria que eu ia cruzar essa fêmea hoje? Olha que show de cruz aí pra vocês, pessoal. É isso que eu digo. Tenta, pessoal. Insiste. Insiste que você consegue. Ninguém diria que eu cruzaria. Até eu tava em dúvida se eu ia conseguir, gente. Mostrei o macho, não foi. Mostrei uma fêmea, não foi. Mostrei outra fêmea. Daí o curió foi em cima, galera. Olha o que eu tive que fazer para essa fêmea aceitar o macho. Olha para isso, olha que a valentia. Vixe, deixa eu tirar logo ali. É disso aí, galera, que eu tô falando, viu? Insiste, você tem que conhecer o seu pássaro, cara. Você tem que saber o comportamento tanto da sua fêmea, tanto do seu curió, do seu galador. Você sabe o comportamento, você vai saber lidar com seus pássaros. Com cada pássaro você vai saber lidar. Olha aí que cruza linda a gente conseguiu fazer aí para vocês com toda dificuldade. Falou, um abraço a todos, boa sorte, viu?